Filma. Bom, pessoal, nós vamos tentar encontrar alguma coisa perdida aqui nesse parquinho. Nós estamos aqui num dos principais pontos turísticos da cidade de Teresina, que é a Ponte Taiada. E nós estamos em um passeio um pouco suado, eu, Lauro César e a minha companheira aqui, Jaqueline. Nós estamos um pouco suados porque a gente acabou de dar uma corridinha. E vamos aproveitar o resto do tempo para descansar e ver se encontramos alguma coisa perdida aqui nesse parque. Então vamos lá. O equipamento que a gente está usando é esse detector, o Garrett ACE. Opa, calma, assistência. O Garrett ACE no fase 50. E isso aqui para ajudar a separar o material que a gente, caso a gente encontre. Então vamos lá. Pode desligar. Não filma aqui não, filma direito, horizontal. É. Bom, pessoal, tá, a gente encontrou alguma coisa aqui, né? Vamos ver então o que, que é. Tá dando pra pegar o bico? Mais perto do bico. Vamos ver se... Vamos usar o pinpoint pra detectar o ponto certo, né? Já encontramos o que que é, opa! Uma moeda de 5 centavos e um prego, né? Perigo aqui no parquinho que as crianças brincam, né? Guarda aí, não joga fora não. E uma moedinha de 5 centavos, né? Vamos ver se tem mais coisa, né? Bom, pessoal, o aparelho deu uma dica aqui de algum material. Aqui, né? Quarto prego, né, amor? É. O quarto prego que a gente encontra no parquinho onde as crianças brincam aqui, né? E todo enferrujado, um risco de tétano iminente, né? Vamos guardar aqui. Então. Ó, o que que é? Mais um lacrezinho de cerveja, né? Isso faz parte do trabalho. Todo lugar que a gente procura sempre tem lacre de cerveja, né, amor? É. Sempre tem um lacrezinho de cerveja. A gente acaba fazendo serviço de gari também. Bom, pessoal, e após essa noite toda de trabalho aqui nesse parquinho, eu e a minha companheira aqui, tá meio baqueada. Então esse é o saldo da noite, né? Nesse parquinho aqui. Quatro pregos. 7 lacres de cerveja, 3 moedas de 25 centavos, 1 moeda de 1 real, 1 moeda de 50, 2 moedas de 10 centavos e 3 moedas de 5 centavos, né? Então, isso e um papel alumínio. E um pedaço de papel alumínio, né? Então isso é o saldo aqui da noite, de trabalho, e um botão que foi extraviado ali. Então assim encerra esse episódio de hoje. Até o próximo episódio, então.